absurdo. Vamos lá então. Boa. Já deu. O joelhinho já mostrou que o joelho tá em dia. Tem aqui pra mim, varinha de pescar e o caralho demorou. Vamos no Dutch. Dutch, vamos ver o que tá acontecendo com o Dutch, que ele tá meio depressivo esse Dutch. Arthur, I got a score, got something good. What now, you sweating yet, Dutch? Of course I'm sweating. We're in some disease-ridden, swampy, Dixie-whistling shithole. I meant about what Trelawney said about these bounty hunters. I'm not sweating as such, but maybe a little gentle perspiration. Until we know more, ain't too much harm in wasting good liquor on sweating. So? So? I think you should pay Mr. Trelawney a visit and find out exactly what he knows and who he spoke to. Take Charles with you. Oh, the sight of the pair of you would make a statue sing out its secrets. Ih, me queimou com cigarro! Que filha da puta, pá! Passou e me queimou com cigarro, cara! Tu tem que dar um jeito nessa tua mulher, hein, maluco! Tua mulher folgada pra caralho, hein, Dante? Porra, vai tomar no cu dela, hein? Todo respeito ao senhor, mas vai te tomar no seu cu, hein, garota? Ah, olha o caralho, não te conheço, pô. Ah, não, é a gatinha que mamou, que me mamou outro dia. Uai, valeu, é nóis, pô. Boa noite, fica com Deus aí. Ah, vou falar com ele aqui, Charlinho. Bora, Charlinho, como é que tá? I need you for some business in town. Tranquilidade. Ok. Continua o cavalo. Bora, Charlinho, fazer um servicinho ali, um servicinho. Fazer um servicinho aí. Servicinho sujo. Tá zoado ainda. Vai melhorar do nada, você vai ver. Do nada essa porra vai melhorar. Bora, meu cria. Vamos, Nelson. Então vamos. Ó o moleque de plantão. Ó o moleque. É aquela gatinha, ó. Gatinha tá de plantão, mano. Na série. Série tá de plantão, filho. Tá plantado no plantão ali. Olha. Caralho, olha a musiquinha da gaita, filho. Musiquinha. Esse jogo é muito foda, né, cara? Toda vez que eu abro pra jogar ele, eu me surpreendo. É que você vai. Quando eu jogo aqui, a gente joga tanto tempo que eu acostumo com o jogo, tá ligado? Ah, eu vejo filme, vejo as coisas e tal, eu jogo Apex. Aí quando eu abro ele de novo, eu penso: caralho, esse jogo é muito foda. Olha essa gaita. Musicão mesmo, faroeste. Tem como botar o som externo pro YouTube também? É, então, não dá. Eu falei pro Blazer pra ele dar um jeito de colocar um. Cortei a porra do meu nariz. Puta que pariu. Com a porra da tesourinha, eu fui tirar o pelo do. Do nariz. O que é pra fazer aqui? Acabei nem vendo. Entrar aqui nessa casa. Ué, vai pegar a arma? Shit, this don't look so good. Well, he clearly ain't here, so where is he? Dei mole, mané, dei mole. Porra, deve ter doído mesmo, tá doido. Someone got here first. O bagulho puxou mais o pelo, caiu so quando eu vi tava sangrando. Aqui, porra, pista. Imagina naquela época aí que os caras faziam a barba com pack, mano. Tem uma bolsa aí, essa bolsa aí é o quê? Ganhar a cara. Um charutinho. Mais alguma coisa? Não. E essa bolsa aí? Ah, não, é a bolsa que é pistão. Você vê algo aí? O bagulho aqui em cima, inspecionar. Tem comida barely touched. Parece que ele deixou em uma hurry. É, os caras estão por aí, hein? A bolsa brilhando aí em cima, meu chefe. Sobe aí.
Vamos pegar, não? What do you think? Porra. A bolsa tá brilhando, caralho. Vai ali em cima. Tem a gavetinha, a pista ali. A cama tá desfeita, então deve ter passado aqui recentemente. Alguém transou nessa cama. Alguém defecou na cama. Alguém praticou o coito. É, alguém... Tem nada aqui, que é? É um negocinho de merda aqui. Porra, eu quero ver... Como é que pega aquela bolsa ali em cima, galera, que tá piscando ali? Quem sabe que tem a porra de uma mala aqui na frente que não tá deixando eu pegar. Sobe na mala. É, então, tô tentando, mas ele não tá subindo. Ele não sabe, não. Sobe sim, quer ver? Sobe, Arthur. Pula. Porra. Ó, porra, para de falar que eu cortei o nariz aí. Como é que pega aquela bolsa ali? Ain't good. Opa, tem sangue aqui. Pegar, o que ele vai pegar aqui? Big struggle. Maçã. Aí, o Fábio falou que não dá pra pegar não, que é bug do jogo. Ah, é bug? É. Caralho, vai se fuder, mano. O bagulho nada a ver, né? É, geral falou aí que não dá pra pegar. Tem não, essa gaveta aqui também. Come on. Valeu, galerinha. Não, peraí, vamos esperar esses merda aqui, pô. Quando é que eles voltar, a gente manda bala neles. Bala nos inimigos, bala nos invejosos. Aqui ele pula, ele é safado, ele só pula quando quer. É pra evitar a fadiga, né, pô? Ih, caralho, que susto, mano. Falei, pronto, fiz alguma coisa errada. O que não é muito difícil. É lógico, eu falei, né? Mas de novo aconteceu alguma coisa aqui. Charlinho comeu maçã envenenada. Charlinho... É que sempre os outros que pode. Eu tenho que tomar a responsa. Bom, peraí, tem coisa aqui pra pegar. Bom, o maneiro desse jogo é que, tipo assim, todos os lugares que você vai, sempre tem uma paradinha. Ah, é, o que, que é o... Barato, hein? É o bagulho que tu vende lá. É, vamos entrar, vamos invadir essa porra aqui, chefe. Será que dá pra saquear essa porra? É, não, tem que meter o pé. O cara tava aqui há pouco tempo. Crossfiteirinho. Ó, depois tu tem que ir lá fazer uma roupa lá com a pele do da raposa branca. Era uma armadilha, né? Ué, mas pra que eu quero seguir o animal? Você não pode usar o meu pé como um animal. Aonde tem que ir, mané? Not the kind of place I'd expect to see Trelawney staying in. No? Tem que seguir o animal? Himself into the best hotel in town. Eu não li, mané, a parada. When me and Javier went down with Trelawney to get... Wrong? Pô, after the bar fight, I swear he talked the whole way and never actually said a damn thing. I thought you knew. It's a special town. They could be 20 miles away by now. Vou dar uma comidinha pra esse cavalo. We can track them that far if we need to. Depends on how much you want to find them. Tá deixando. Yeah. I still ain't sure about that. Bora. Hey, look. They continue on the other side of the tracks. These tracks lead into the forest here. Borracha seguem pela floresta. Segue por aqui, ó. Vou só dar uma comidinha pra esse cavalo, rapidinho, pro cavalo que tá passando animal aqui, pegar essa maçãzinha. Hey, look! Let's go see what those fellas have to say. Come aí, xerecão. Come aí, xerecão. Segue o racho, segue o racho. Esse maluco aí. What are you getting off for? Esse malandro aí, hein? Acho que eu achei, hein? Agora para o cavalo na minha frente. Porra, tô falando. Excuse me. Yeah. Have you seen him? We're looking for our friend. Que amigo? I don't think he's here. you seen a strange sort of feller? Sort of
Formal? Um tanto formal. Strange. É, estranho isso aí, hein? Sure. Formal? Nah. He uses a cane. Looks a lot like this one. Yeah. All right, you two. Vai dar merda isso aqui, hein? Where the hell is he? You both better get out of here! Opa! Caralho! Toma, toma, na barriga, na cara, toma. Caralho, box fudido, hein? Meu Deus! Que isso? Que agressivo! Só a cara dele no peito. Vai, bate nesse aqui. Interroga o caçador de recompensas. E aí, meu chefe, vai falar ou vai bigodar? Where is Trelawney? I don't know anything. O outro morreu ali, hein? Vou bater de novo. Vou bater, toma. Nossa, que porradão. You go to hell. Pergunta. Better tell me now, you son of a bitch. Okay, okay, for Christ's sake. Então fala, porra. Over by the cornfields. Plantação de milho. Cornfields. Left. Down the path there by Braithwaite Manor. Show. Vou estrangular ele, foda-se. Vai, morre, filha da puta. Foda-se, honra o caralho. Saquear. É assim que... $24, ué. O maluco não tava de bobeira não, hein. $24. É. Saquear esse merda aqui também. Mais 18, pegar meu chapéu. Peraí, cara, que pular pra pegar o chapéu, cara. Pô, malucão, mano. Cadê xerecão? Já era, já matei, filho. Já matei. Cara, vocês têm muita piedadezinha, vocês, né, no chat, né? Vocês são cheios de piedade, vocês, né? Me perdoe a Jesus Cristo, rapaz. Ih! Foi mal, mano. Pulei em cima do cara, filho. Just depends if any of them involve us. Seguiu o maluco. You think he'll talk? Xerecão doido. Xerecão é o bicho. He'd sell his own sister to save a train fare. He don't know how not to talk. Escaralhado. He don't know where we're holed up, though. Não, vocês não estão entendendo o que está acontecendo. O cara era caçador de recompensa. Volta e meia, esses caras vêm atrás de mim porque tem recompensa na minha cabeça, pela minha cabeça. Eu arranquei a informação que eu queria e matei ele para ele não vir depois atrás de mim, que ele é filha da puta. É isso, papo é reto, não tem desenrolado. Me desrespeitou, é vala, é valeta. Vai ver o capim nascer pela raiz. Vai virar adubo. Charlin, pergunta do maluco aí. Vai, Charlin. Desbucetado, escaralhado. Poucas ideias. Esse headset do Léo é da Pichal. Depois eu vejo o nome desse headset aqui, é de game. Esse é o P721, porra, P751. Uma porra assim. Quem joga é você, chefe. Suas decisões por mim mata mesmo. Curry é dos meus, o Curry é dos meus. Aqui é poucas ideias, chefe. Olhou torto pra mim é pau. Capim balançou é pau na pré-á. Bola caiu no meu quintal, eu furo. Pipa voada, eu estanco no cerol. That must be it. Sério, se matar os caras da Concuscão, eu ganho honra? Ih, vou adorar matar esses merda. Vamos procurar. Vamos procurar aquele supermercado. Botar fogo aí.
E achar um maluco aqui, ó. Porra, esse bigode tá sempre metido em confusão, hein? Vamos lá, vamos atrás desses merda. Olha ele correndo. Caralho, bundão pra caralho. Deixa eu pegar uma arma decente aqui. Vou pegar esses filha da puta. Cadê eles? Cadê? Cadê os caras, mano? Cadê os caras? Ué? Vai lá no celeiro, cara. Cadê esses filha da puta, mano? Não achei não, hein? Será que estão pra cá? Estão na plantação de milho? Eles estão aqui no meio da plantação? Ah, eles estão no meio do milharal, é. Vou pegar minha escopeta então, peraí. Revólver de vaqueiro. Cadê esses bosta? Eles estão escondidos aqui. I'm telling you now! You boys ain't leaving here! Cadê os caras, mano? Opa! Caiu aqui! Ó. Cara, paradinho aqui, ó. Escondidinho. Cadê? Tem mais? Saquei ele, caralho. Depois tu não vai. Não, calma aí, calma aí. O cara, o Charlinho viu outro aqui, ó. Ah, achei, achei, achei. Os caras escondidinhos, ó. Cadê? Cadê? Escondidinho. Aqui, ó. Escondidinho de vagabundo. Escondidinho aqui, ó. Ué? Tava aqui agora, cara. Cadê esse filho da puta, cara? Opa! Aqui, aqui, ó. Vai, vai na porrada. Chute na cara, é assim que nós desenrola o bagulho. A bicudona. É, falta mais um só, cadê? Procura. Deve estar pra lá, ó. Deve estar pra lá, hein. Tô com a arma na mão aqui, mas eu vou deitar ele na porrada. Cadê esse filho da puta? Os caras estão se escondendo no meio do milho, mano. Como é que é o nome daquele cara? Que era bom. Que é tipo milho? É um Visconde de Sabugosa. Visconde de Sabugosa. Tô tentando achar o Sabugosa aqui, mano. Cadê esses filha da puta, velho? Opa! Ah, não, é o Charlinho. Charlinho também não faz porra nenhuma. Não, o Charlinho tá ajudando. Tá por aqui. Tá por aqui. Eu já passei aqui e não vi. Ah! Já bigodou. E não, achamos um bagulho aqui, nada a ver, hein? Deixa um carregamento aí. Ih! Caralho! Olha que filha da puta! Bora, Charlinho! Ajuda aqui, caralho! Caralho, como assim? Ué! Ué, Charlinho, dá um tiro na cara desse filho da puta! Ih, mano! Caralho! Charlinho foi. Charlinho. Foi notório agora. Que isso, Charlinho tirou onda. O que ele tá com no cara, mano? Uma faca, eu acho. Uma faqueta. Lançou uma faca. Caralho, o que o cara fez, mano? Jogou uma faca no pescoço dele, mano. Pô, Charlinho, fica mesmo. Peraí que eu vou saquear aquele outro merda que eu matei primeiro. Ô porra! Peraí, peraí, meu chefe! Tem um sniper aí no celeiro, hein? Ah é, vai tomar é bala agora. Tem um lá em cima, ó. Uhum. Tomou? Cadê? Bota a cara. Bota a cara, safado. Bota a carinha, bota. Estilo Apex. É, tô achando que eu tô no Apex. É, porra. Esperando o cara botar a cara. Ainda dando aquela tremidinha. Vou pegar a pistola. Morreu. Foi. Foi. Tem a pistola dourada aqui, hein?
Tem um gif de lendário aí. Tem um gif de lendário? É. É esse que tá na mão do cara aqui. Largar o lancaste de repetição. O hip block raro. E o rolling block. Lancaste de repetição. Não vou deixar isso aqui. Isso aqui tem dano. Bom, isso aqui tem. Pô, não tem como. É porque essas armas. Agora, mas trouble ele brought with him. Você tem um encaixe que eu vou fazer. É que essas armas. Mas eu acho que essa arma aí ela dá mais dano. We got out of worse graves. Essa daqui, ó, dá dano quase. Dizer ali 80%, alcance 90%. Vamos ver. Então eu ouvi. Sure. What's government agents and bounty hunters? É o dano geral, vai lá em tudo no máximo. Depois que tu para, mas é porque eu já tenho a rolling block. Então, tu pode trocar uma pela outra. Essa aí vai dar mais dano que a outra. Eu vou no cavalo, então, peraí. Opa, peraí. Cadê isso aqui, esse merda aqui? Disse que todas as armas voltam pro cavalo. Até aquele substituir volta pro cavalo? Até que eu substituir volta? Caralho, aí, trepado. Trepado, mano. Caralho, igual um Highlander. Ou o He-Man, mano. Que bagulho nas costas. Todas as armas voltam pro cavalo. Então, até a que substituiu. Essa porra. Ah, vai no céu. Rolling block raro. Escopeta cano duplo. Pump action. Arco. Carabina de repetição. Um caixa de repetição e tá aqui mesmo. Caralho, isso aí. Ah, o rolling block que eu tenho aqui é tão bom quanto o outro. Porque tu upou. É, porque eu upei. Ah, agora lá. Quando tu upou, tu upar essa, ela vai ficar melhor, pô. Essa é a arma mais forte. Eu vou limpar ela aqui então. Ué. Tem como melhorar? Passa lá no maluco depois e upa ela. Cara, é isso. Tem desenrolar não. Estão com arma pra um caralho. Isso sim. Estão com arma, hein, chefe. É tudo. Bora, Charlinha. Vamos pra onde? Ah, tem um bagulho no mapa já ali pra gente ir. Mr. Trelawney, where are you? Ah, é o maluco aí, gente. E aí, meu chefe? Tranquilidade? Meteu um bronca. Mostrou quem é. Como é que é uma dessa porra? É grau? Grau, é. Deu um grauzinho aqui. Deixa as armas tudo não. Lá. Tá doido pra correr o xerecudo. E aí, meu parceiro, como é que você tá? De boa? Tá sempre envolvido em merda esse cara, mané. Já peguei ele no camburão da polícia, fudido. Agora peguei ele aqui, machucado. Todo currado, mano. Looking for me. Estragadinho. What you tell? Not much. I told him I was an intellectual. Come down here from Oregon, looking for a job. Of course, they didn't believe me. Seems you stirred up quite a hornet's nest in Blackwater. So I keep here. It might be best if I stay with you, Zé Bigode tá sempre envolvido em merda. Go back to that caravan now. Zé Bigode tá sempre à beira de bigodada. Tá sempre à beira da bigodada. Sempre precisando de ajuda. Ih, mano, espantalho, hein? Castor de recompensa, Pinkerton da autoridade. Everywhere we go. Não gosto de espantalho, não. Mantenho distante. Box de crossfit. Opa!
Xeracão, cadê você? Tá ali. E aí, meu chefe, como é que você tá? Tranquilidade? Uba! Como Nelson? Sua barba. Peraí, o que falou ali? Sua barba não crescerá mais, a não ser que você use o tônico capilar. Cada um do capilar que tiver com sua barba cresce um pouco mais. Ah, eu vou usar essa porra. De vida. Remédio potente. Tempo de vida. Roberto. Tônico miraculoso potente. Elixir do Ginseng. Tônico miraculoso. Tônico miraculoso. Um Shine. Não é isso não. Acho que tu tem que comprar. Tu eu comprei. Não. Mas tu já usou, porra. Né? Ah, é? Mas eu comprei um só não. Comprei vários já não. Isso aí, aí eu não vi. Obra de pó, potente, raiz de velariana, será que tá? Acabando de machucar, tô no primeiro pulo, tô no primeiro pulo. Acho que não. Talvez não tenha mesmo não. Vamos lá no armadilheiro. Onde que é armadilheiro? Mas em geral? Pra fazer a parada, pra parada aqui, ó. Peguei lá. Ah, ali o bagulhinho da arminha, ó. Tu tá ali do lado, né? Não, aqui é o armeiro. Eles falam aqui o negócio da... Sim. Armadilheiro. Onde fica essa porra de armadilheiro? Essa cidade aqui tem até espetáculo, mano. Mas em geral... Armadilheiro aqui, ó. Ah, na casa do baralho. Que se foda. Vou lá, não. Ah não, foda-se. Vou no J aqui. Quem é esse J aqui? John Marston. Vamos nele. Tem que tá pertinho. Vou lá na casa do caralho essa porra desse armadilheiro. Foda-se. Dá pra fazer um encharpe com a... Opa! Estilosão, cara. Peraí. Hã? Os caras tão falando de mim aqui. Os caras tão falando mal de mim aqui, mané. Olha, você não pode usar, não vou criar confusão em Rhodes quando estiver atuando com o oficial de xerife. Mas esses caras estão me broncando aqui. Estão olhando o quê, o filho da puta? Tô de ouro? Perdeu alguma coisa aqui? Ih, o cara me esfaqueou. Porra, vai lamber, filho. Vai se fuder, não pode arrumar confusão, caralho. Ô, xerecão, dá um coice no maluco aí, caralho. Foda-se. Deitar ele na porrada. Sem me juntar, sem me juntar. Para franca. É 3 contra 1? Então tá, calma aí. Aí, vai um de cada vez. Vai, deita, seu velho, filha da puta. Caralho. Toma. Vem no cabeludo. Macia na cara, no queixo. Toma, queixo. Porra, o cara me deu. Que isso? Vai se fuder, porra. Peraí. Porra, o trem vai ser foda, hein. Médio potente. Cadê o tônico? Miraculoso. Tomar o tônico. Porra. 3 contra 1, é isso? Vocês são maneirão, hein? Toma, filha da puta. E na mão contra 3 é foda, né? Tinha que ter metido bala. Porra, e o cara caralho, de faca, mano. Eita! Velho, filha da puta, mano. Toma, toma, safado. Porra, o velho não cai, porra. Toma, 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 toma. Que isso? Que cabeçada, porra. Toma. Ah, porra. Toma, safado. Ninguém vai me ajudar nessa porra, não. Tá vendo os caras me esfaqueando aqui. Maluco, passa de cavalo, passando ali tranquilinho, foda-se. Peraí. Não. De faca, não. Peraí, de faca, não. Porra, não posso usar nenhuma arma, cara. E o cara de faca. Isso, toma. Ah, porra, eu tinha apertado o quadrado. Caralho, essa porrada não vai acabar não? Os caras não morrem?
we can row down here in the morning. Ah, porra. Vai, foi. Toma, filha das puta. Toma. Vem. Toma. Porra. Que isso, que box. Ah, tá. Achei que ia me juntar na porrada aqui, eu ia ficar fudido. Eu vou saquear ainda, que eu não sou otário. Foda-se. Ah, se fuder. Ela ficou me olhando, broncando pra cima de mim. Eu, hein? Tá achando que é o quê? Que é parque de diversão essa porra? Cara de faca, não podia usar nada. O cara me juntou aqui, deixei os três, matei os três, mano. Na porrada, filho. Os caras me juntaram aqui. O caí! Negócio aqui, né, chefe? Que deu ruim pra mim aqui. Tem que comer um barato. Baratinho pra comer um? Aquele risco de predador. O que melhora a vida aqui, não tem não? Não tem nada pra tomar um negócio com um goró. Não, olha isso, não. Toma, carecão. Cara, me sacaneou aqui, mano. Poxa. O chapéu ali no chão, pô. É, vou pegar meu chapéu. Chapeleta. Caralho, os caras me sacaneou. Pera aí, chefe. Vai, passa. Passa. Não vou me estressar contigo, não. Ih, qual é que é, mané? Porra, vocês gostam de me tirar de do sério, hein? Porra, o que foi, coroa? Eu, hein? Segue teu rumo, vai! Que pariu, hein? O cara gosta, ah, mano. Porra. Fudeu. Pô, será que não tem nada pra comer? Aí não tem nada pra comer, né? Eu vou acampar. Ah, tem sim, biscoito sortido, bolacha. Aí, ó. Milho doce é bom. Milho doce é bom. Tem cavalo, dá um negocinho pro cavalo. Ginseng, dá pro cavalo. Ok, boy. Ginseng pro cavalo. Porra, brabão de pegar, hein? Na porrada os caras não aguentou, não, hein? Três? Maluco de faca ainda. O que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo aqui? Peraí. Peraí, tá roubando os outros, filha da puta? Ah, tomar no cu, porra. Ué? É nóis, Juxa. Valeu, meu filho, é nóis. Vou deixar ninguém roubar porra nenhuma, não. O cara levou o maluco, mano. Maluco, que é o justiceiro. Entrei. Foda-se. O cara tá um... Pode usar armas ou causar problema na fazenda do Calibre. Porra, tá foda, hein? Lugar nenhum eu tô podendo usar armas. Aí não dá, meu chefe. Bife a cavalo. Sure. Vem comer um bife a cavalo, meu chefe. Meet my business partners here. They arranged a meeting, I believe, about some horses. A fellow with a scar and a Mexican. Yes, sir. É, isso aí. Out by the stables. Valeu, meu chefe. Vamos dar um jump aqui, não sei. Uba. Olha, xerecão. Good man. Like you. You don't know me. Cavalo é grande também, mas não é tão grande quanto o xerecão, não. Olha lá. E aí, meu chefe, como é que vocês estão? Tranquilidade? Vai rolar o que aqui? Like I said. Estão apostando? É o quê? And have you met my partner, Arthur Morgan? No. I met your son, the sheriff. Ih, é o pai do xerife, do Gary. Mr. Gray here was saying that. Gray, não, Mr. Gray. Problems with a family. A family of degenerates. Oh, well, nobody likes degenerates. Hag and her inbred sons. They have ruined this county. They killed my uncle, you know. That ain't right. Problem is, we can't be seen to get too close. And?
We've got gold, Yankee. Yankee. We've got gold. I ain't no Yankee, friend. I ain't nothing. My daddy came over on the boat from Scotland. I'm Scottish. And the Braithwaites? Goddamn peasants. I don't know. Mongrels. Slave farmers. All you gotta do is look at them. How much gold? Enough. These are prized horses I'm talking about. Them will get you 5,000. 5,000 for horses. Easy. And where do we sell them, these $5,000 horses? Over in Clemens Cove. Give you 50 cents on the dollar. Mister, you got yourself a deal. Fechado, meu chefe. $2,500. Just keep us away from this. Publicly, I mean. My sense is we keep all horse wrestling away from the public. Deixa com nós, meu chefe. Cara, já não gosta, né? Stables on the south side of the manor. That's where they keep the thoroughbreds. Puro sangue inglês, mano. Caralho, vamos roubar cavalo de $5,000 no lojinho. Puro sangue inglês. Vamos vender os cavalos por metade do preço no mercado negro. Eba, agora sim. Agora a missão de homem. Missão de hombre, cabrón. A missãozinha de hombre. Isso mais pra frente. You should see the Braithwaite woman. Jose and Sean were planning on going over to the Braithwaites. You haven't seen them? No. Caralho, not yet. They're there already. They better keep their heads down. You don't need this to be any more complicated than it already is. $5,000 for horses. We've been robbing the wrong folk all these years. Yeah. He doesn't know what he's talking about. But if we get even a third of that, it'll be worth it. Vamos lá, vamos buscar esse ouro. We're gonna play this. E o cara liberou a entrada, mané. Vacilão, hein, mané. Caralho, o patrão vai ficar é puto com ele ter liberado nós pra entrar assim de bobeira. Vai zonear o plantão aqui nessa porra e ainda roubar os cavalos dele. Cavalo caro, inglês. Puro sangue inglês. Cadê? Onde que é essa porra? Vamos vir agora a pouco aqui matar um rapaziada? Ah, não, foi aqui não. Vim com o Charlinho aqui, não foi aqui? Ah, não, foi aqui não. O áudio tá pipocando ainda, mano. Pô, achei que ia passar essa porra. Ai, essa placa do caralho. Pera aí, porra. Se melhorar, daqui a pouco eu vou... Hey, come on, Arthur! Alright, let's hitch up here. Vai o cavalo? Let me do the talk. Ah, não. Abriu a porteira, porteira. Aproxime-se pro cavalariço. Cavalariço? É o que? Que cuida de cavalo é o nome disso? Cavalariço. Hello there! Uba! Can I help you boys? Pode sim, meu chefe. Tô procurando por sangue inglês. We always got horses. Fine horses, I mean. I don't get you, friend. Yeah, você tá entendendo sim, meu chefe. Tá me desenrolando.
You, Scarface, and your greaser buddy. Caralho, tá porra marrudão. Falei contigo na moral, se queria comprar a porra do cavalo, tá tirando sua onda aí, ô filha da puta. Bora, meu parceiro, vai, vou fazer esse desenrolado aí. Caramba, de má vontade, filho. Tá de má vontade ele? Porra, chato. Tá de má vontade ele? Que isso? Cadê tá de má vontade aí, Bia? Se empolgou. Vamos passar-lhe o machado nele. Cadê? Tem alguém aqui, matar furtivamente. Toma, vem cá, meu chefe. Vem, pescocinho, vem, ô filha da puta. Vai tirar onda com a casa do caralho. Racista, filha da puta. Picota ele agora no machado. Eu vou saquear ele. Equipar a bandana. Bandanada. Cadê? Onde que foi a bandana? Ali, aqui, bandaninha. Aproximamos com o cavalo, vou pegar o do meio, o branco, é isso? O branco é meu? O branco é meu. Calmo. Calmo. Alazão. Acalma ele, faz um carinho nele. Arthur Bom não sabe lidar com os cavalos. A vida inteira. Acalma ele, faz um carinho. Isso aí, ok, fica na moral. Todo estilosinho. É, todo playboyzinho. Faz um carinho, isso. Isso, calmou, bebê, calmou. Fica tranquilo, nada aconteceu, mais um carinhozinho. You'll be alright. Se você é o cara, vamos lá. Vem cá, vem. Cola aí. Com o cavalo, chega aí. Vamos ver se esse cavalo é bom mesmo. Tá com trancinha na crina e o caralho, mano. Tá da leite com pera esse cavalo, hein? Ok. Tem até uma tatuagem lá. What are you doing? Let's go, quick! Ih, deu ruim. Os caras viram. Ih, vambora. Vou pegar minha pistola aqui. Stop! Pra se fuder. Já morre um. Já bala. O maluco pensou em correr, tomou-lhe a bala. Não tem desenrolado não. Correu mais um. Dos lados? Tá vindo do lado? Aqui. Tu correu. E você, meu chefe? No saco. Nunca mais vai brincar com o outro assim. Tá aqui. Toma. Atropelei. Caralho. Ai, porra, viu? Peraí. Vou pegar a escopeta aqui que ele vai ficar fudido com o lugar. Toma. Sabe quando a tua mãe te dá aquele tapão nas costas, super merda? Ai, derrubei. Volta aqui. Cadê? Em cima é esse. Ai, morreu sentadinho. Morreu sentadinho, mano. Ficou todo fudidinho. Tá ligado quando tua mãe briga contigo, tá? Que ele está lavando as costas do pai. Ai, caralho! Na real, você já tá assim antes mesmo dela acertar. É, tu já tá correndo assim. Já tá assim. Caralho, o moleque ficou assado, filho, antes de morrer. Assou a dorsalzinha dele. É. Assou o longuinho. Peraí, que veio o rapaziada aqui. Arma de longa. Cara, ele é de posição. Tipo de ferro. Gente. Toma. Isso aqui tá mal. Cara vindo aqui ainda. Toma, safado. Eita, puro pra caralho também. Tem bom de desajeitado. Sabe isso? Não think so. Roubamos três cavalos ingleses, ó. Puro sangue inglês. Laço, grandão. Ih, mané, peraí. Onde que é o laço? Aqui, o laço. Oi. Cheguei. Calma. Vambora. Bora, meu chefe. Crocheteiro pra caralho. Crocheteiro pra caralho. Passei rapidinho, hein? A
Vou lançar uma pessoa animal enquanto você. Então você pode soltar o cu. Well done. Raymond's Cove's just over there. Come on. Show, tamo junto. Let's get this o cara passou pela corda aqui, nada aconteceu. Passou por dentro, né? O outro vai passar também. Outro, ó. Ô, espera aí. That'll be on my gravestone. Olha, meu chefe. Pequenininho ele. Isso, ajeitaram aqui os dois, hein? Peraí, xerecão, vai com calma, ele tá com a libido alta. O xerecão tá incrível. Bom, o que vai acontecer aqui? You think they look like they're paying 5,000 for horses? I guess we'll see. É, tem gente que tá quanto áudio tá bom, tem gente que tá quanto áudio tá ruim, dá pra entender. Aqui, aproxime-se do ladrão de gado. E aí, meu chefe, tranquilidade? Tamo aqui. O que que tá acontecendo? É esse cara aí que vai comprar os cavalos? E aí, meu querido? Tranquilo? Tá comendo pizza, pô? What you boys want? Porra, né? Aparece, né? Eu acho que puxou uma pizza ali. Heard you pay good prices for horses. Oh, we'll buy more or less anything, Pop. That's so? Sure, Pop. I'm Clay Davies. That's my brother, Clyde. We're twins. Isso aí é... John. Isso aí arranha as orelhas, hein? Javier. Vai fazer a mão de bruxo, hein? Olha lá. So what are you? Cuban? Isso aí sente no, aquela arranhada, arranhada no calcanhar. Ih, é racista lá. Todo racista, vou matar. Foda-se. Well, what do you care? You ain't Cuban. Maybe I like Cubans. Ooh, you're funny. He's funny. É, ain't funny, Clive? Não, meu chefe. Clive, don't talk. We're twins, but I was born first. He came out all yellow and black, but he's okay. Sure. Yeah, I know these horses. They... Função de vocês. I like you, and I'll give you... I'd give you 650 for them. 650, tá maluco, chefe. I was told we could get up to $5,000 for them. And I was told the moon was made of ladies' tears. Only it ain't true. Vai morrer, mano. But I like you, boys. But I ain't got more than 700 on me. You want it, or you want to ride them fellers into town, and maybe someone there will hang you. We're gonna need more than that. I ain't got no more money, Pop. Here, take it or leave it. Ué, fica com um cavalo, só. You goddamn fool, Marston. Ain't no one around here got $5,000, boys. But nice meeting you. See you boys again, I hope. Porra, vendeu os cavalos por 600 pratas. Close the gate, Clive. Vocês são burros pra caralho. Porra, os caras fazem mó olhezão à toa. Tem que levar pra Sandene, outra cidade, pô. Quer vender pra esses merda desses fudidos, tem dinheiro nem pra almoçar e quer vender cavalo de 5 mil. Faz sentido. Imagine we was gonna be wonderfully rich. Só faltou os caras oferecerem um terreno e prize idiots. Terreno igual. E ganhei 700 conto, mano. E quanto? Ah, minha parte 128. Bom, pera aí, deixa eu ver aqui se eu melhoro então. Fechar o aplicativo. Vou reiniciar o PlayStation aqui. Calma aí. Ué, eu vou continuar aqui. Se melhorar, melhorou. Senão eu paro daqui a pouco e a gente continua amanhã. Porque agora eu reiniciei o PC, troquei o Swift e voltei pro normal. Né? Naquela vez que o áudio melhorou do nada por causa disso. Vou ver na bolsa aqui se tem o tônico mesmo. O cara falou que o tônico tá aqui. Deixa eu ver. Kentucky Bourbon, charutada, gin. Kentucky Bourbon, um de garu. Claro. Filho, gin. Cigarro. Aqui remédio. Remédio de equino, moonshine, goma de cocaína, biotônico potente, obra de caralho de asa, óleo de cobra, remédio potente, tônico miraculoso. Eu acho aqui, peraí. Remédio, biotônico, estimulante de equino, tabaco de mascar. Tem que comprar mais então. Vamos lá, vamos ver onde que a gente vai aqui agora. Então, se melhorar, vocês avisem, hein? Billy Wilson ou Josiah
Josiah Trelawney. Esse aqui era quem te salvou, né? Trelawney. E o Wilson, Bill precisa falar com você. Bill é o coroa chato? Qual que eu vou aqui? B roubou o banco? Vamos ver. Roubar um banco. Ih! Nem gosto. Roubar um banquinho aqui então. Não é o. Morning, Arthur. Opa, tudo bem, gatinho? Você tá tranquilo aí? É nóis. You busy, Arthur? Tô ocupado. Pra você eu tô. Chato pra caralho. As galinhas. Caralho, as galinhas, mano. Vou roubar um banco, Bill. Hey, Arthur! Chatão, hein? Não pode me ver passando que quer trocar ideias, cara. Porra. Bill. What is it? Fala tu, Bill. Ah, o Bill é o Billy Bruto. You might be interested in. Olha lá, produção. Ele põe a gorditinha, ele põe a suinha. Ele põe o bacon. How come every time I get in trouble, I'm called a fool and an idiot? But when you get in trouble, oh, it's just one of them things. It's a good point, Arthur. A very good point. Olha lá, gorditinha. What do y'all want me to do? Ela toda marrudinha. Olha lá, ela incentivando a roubar um banco. Tá achando que tá onde, filha? Tá na Disney, tá achando que tá no Velho Oeste? É. Não já sei. There will be law if we linger. Are you serious? No, just local boys being rounded up and pressed into action. Meaning? If we go in quick and quiet, we can hit it just fine. If there's four of us, ela quer, ela quer fazer um roubo ao banco tranquilo e quieto. It's a bank, o Arthur Morgan, nada é silencioso, chefe. Is the take? O dinheiro é bom? Quanto que tem de dinheiro lá? Yes. It's the end of the stock sales. Plenty of money and plenty of people milling about. Gostei. Falando em dinheiro, agora tu falou minha língua. Ok. Então tá bom, vamos lá roubar essa porra. It's worth taking a look at least. I'm gonna be performing. I better go get changed out of these rags. Give me a minute, gentlemen. Okay. So, Bill, Billy Bruto, pelo tom. It is good. We put a lot of research into this one, so. Ele também é gordinho, porra. É, mas ele é brutuzão, pô. Mr. Morgan, ele aí. Fala, Strauss, aquele homem devedor. Thomas Downs, apparently he's dead. Morreu. Morreu, não paga dívida, hein? Morto não paga dívida, hein? I believe he has a wife and child. She will assume the debt, of course. Of course. Que isso, cara? And you can head up there and collect. Tá maluco, rapaz. Ok. Gentlemen, let's go rob ourselves a bank. What's the plan then? Oh, we're gonna send Karen on in ahead as a distraction. Then we're just gonna rush on in afterwards. Yeah, this small bank in a little town. Nothing that big, what if security? We just need to bring you along as a insurance policy. Yeah, that sounds about right. Os caras andam, okay. Porra, igual o Rambo, né, filho? 7 mil armas. Rapaz, nós é da roça, é da cidade. É de onde nós quisermos. Nós é da cidade, mas não viemos da cidade. Hoje em dia, graças a Deus, tudo cooperou para que eles confiem em Deus. Prosperou. Não é da cidade, não, Não é da cidade. Cidade é que é da gente. Como eu disse, vamos ver como it looks. If we can get in, all right. Vai, Billy Bush, we'll vai na frente, guia pelo pelotão, vai. They won't recognize her. I'll show you boys how it's done. What are you thinking this time? É ao vivo sim, parceiro. É ao vivo sim, mano. A gente tá aqui 4 da manhã fazendo live, é essa porra mesmo. Olha a hora que os caras estão jogando, por isso que é porque hoje é sexta-feira, né, bebê? Sexta-feira, 4 da manhã, e a gente tá fazendo live. Há uns 5 anos atrás eu ia estar bêbado em algum lugar. Com certeza, não ia saber nem onde tá. Também, então hoje eu tô aqui com vocês, curtindo a onda. Jogando um game maneiro, um game bem feito. Esse aqui é o game de 2018, né, cara? Um jogo foda, 2018 não vai lançar nenhum jogo tão bom quanto esse. And did Dutch tell you I've also been cooking up some deals with them gray boys? What? No. What kind of deals? Cadê aí, carroceiro? Chatão. You don't realize, Morgan. É isso mesmo, já é sábado, tá certo. Não é porque a gente não dormiu, mano. A gente não dormiu, então ainda é sexta. I'm
I'm sure they are. Should be something in it for us. Well, just be smart about it. Que isso, mano? Pô. Got a lot of irons in that fire right now. Yes, I know, Morgan. Só na coladinha. Ih, mano, o cavalo do Bibi também é... Os meus. Don't tell me it ain't hurt you leaving that bank behind. Not really. Working town and not hit the bank? That's downright pathetic. I guess we went a bit beyond working it. We shot the place to hell. You did, Morgan. Not me. I played it cool up there. Couple of punch ups. Fala aí, raposa. Oh, tá caminhando aqui pra quinta hora de live. You mess up? It's just one of them things. I mess up. Ih, Grand Canyon aqui, rapaziada. Tem neve, o cara vai pra cima, hein? Ih, os pés fronteiros correndo. Corre. Corre, empurra pneu, caralho. Olha o box lá abrindo. Metal? Just know, I got the lead on this one. We'll see about that. But it's kind of a get it going. Vai tomar um prejuízo aí, hein? Será? Será que esses bichos vão avançar? Ih, tu atrasou, porra. Atrasando, então, quer ver? A gangue foi abandonada. Porra, é. Chatão, mano. Pode nem fazer umas paradas erradas. Pode nem fazer um pit stop, mano.